sair essa maquiagem, tem que ser certo, tá, mano? Você tem que tentar fazer parecido com o que você já viu fazendo. Eu coloquei as coisas que eu uso aqui e não falei nada pra ele. Não tem nenhum espelho atrás, eu tô vendo pelo reflexo da televisão, então eu não vou conseguir ver como é que vai estar, eu só consigo ver se a gente tá no ângulo, tá? Não posso falar. Não sei de nada. Tá aqui macio? Mais ou menos. E agora? E a sombra? Hã? E a sombra? A sombra é esse daqui? Não, esse é pó. E a sombra é esse aqui? O que é? Não sei. Esse aqui é o quê? Tá vendo se tá gravando? Ai, meu pai! Esse aqui é a sombra? Não.
Não, amor? Amor, tem que ser uma maquiagem bonita. Ah, eu não sei, ué. Como é que vai ser a mesma? Você sabe onde vai isso? Tirar tudo. Limpa com outro dedo, né, amor? Você coloca o outro dedo que não tá preto. Isso aí é o que você tá passando? Pra tirar o preto, borrado. Ah. Tinha esse preto aqui, ó, que eu corri errado. Que cabelo. Você vai começar logo pelo pior, pelo delineador. É maquiagem gótica? É que ele assiste os vídeos, então ele sabe mais ou menos. E me vê maquiado também, né? Mas eu não faço isso no olho, não, né? Você tá falando aí, tá tudo preto. Ah, só errei o olho só. Pronto, pode sair. Pronto? Vai, tô pra lá. Acabou? Acabou. Você vê? Dá uma espelha. Ficou gatinho, Bia.
ficou feio daqui, amor. Aqui ficou feio mesmo, que eu não sabia. Amor, o que é isso na minha bochecha? É pra dar um tchan. Gostou? Gente do céu. Isso aqui... Por quê? Aqui eu errei. Mas aqui ficou diferente, tem que ficar igual. É porque eu fui tentar apagar aqui, daí só que não deu pra apagar e deixei lá. E esse batom? O que é isso aqui na minha... Não, eu esqueci de esparramar aqui, senhora. Não, só faço esparramar, ó. Ó. Deixa esparramar, eu esqueci de esparramar. Ai. Aí. Oxi, tô top. Nossa, mas tá parecendo uma palhaça. É o tempo, é hoje. Eu faço assim, blush assim, na bochecha? Não sei. Mas é uma nova tendência? Daí, deixa eu ver mais. Não deixa que eu me vou gravar. Vai. Bom, gente, então o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado.